Bom, boa noite, são 19 h queria dar as boas-vindas a todos, eu estou vendo aqui que estão tá entrando outros participantes, tá? queria me identificar primeiro. Meu nome é Carlos Cleberson, eu sou diretor corporativo da Rede Dó. É, trabalho na sede aqui em Botafogo, onde eu me encontro nesse momento. É com é um grande prazer que a gente vai falar um pouquinho né, sobre cuidados paliativos, um tema tão importante, tão importante para nós, do ponto de vista de empresa, antes poucos hospitais, hoje mais de 70 hospitais. Essa ideia da Câmara Técnica de Cuidados Paliativos não é uma Câmara Técnica que foi criada desde o início da concepção de rede, até porque ah, o próprio conceito né, dos cuidados paliativos foi crescendo, foi aprimorando, e hoje, mais do que nunca, como rede DOR. A gente vê a importância do nosso corpo clínico multidisciplinar estar tá trabalhando os conceitos de cuidados paliativos. Me lembro muito bem que em 2022, em novembro, talvez, muitos conhecem a doutora Elideia, diretora de qualidade corporativa, me ligou para falar sobre constituir uma Câmara Técnica de Cuidados Paliativos. Na ocasião, a gente sempre pensa na liderança, né, no engajamento, no envolvimento de cada hospital. Do ponto de vista corporativo, organizar é fácil, mas conduzir o primor que esse grupo tem conduzido é que é muito importante. Então, em maio, né, o Rodrigo deve comentar um pouquinho também, o Zé Afonso, que eu vou apresentar, é, nós fizemos uma, um lançamento da Câmara Técnica, de um método híbrido, né, foi presencial aqui no, no Centro de Estudos do Copstar. Reunimos o máximo de pessoas possível, foi o primeiro passo de um lançamento. Dessa Câmara Técnica e hoje a produção é, do grupo, né, no, em es, elaboração de protocolos, de programação de novos protocolos, ela é fundamental. É, agradeço muito, Rodrigo, ter liderado junto com o Zé Afonso as primeiras reuniões do conceito e a gente conseguir permear 74 hospitais e com a maturidade, é, para mim, talvez pouco vista. A partir do momento que foi criado um censo para conhecer cada hospital da rede né isso foi muito importante. O Rodrigo vai falar muito bem sobre isso. Então, para mim, como coordenador de dez câmaras técnicas, essa foi, na minha conta, a oitava câmara, sétima câmara técnica, que foi criada nesses anos, talvez nos oito anos que eu estou à frente da coordenação, ela tem trazido muita produção, muito envolvimento. É, trazendo o conceito né, do cuidado paliativo, é, criando grupos de estudos, que serão comentados aqui, e a gente está, como rede, amadurecendo muito esse conceito, até então, talvez não tão valorizado, não tão percebido nos hospitais, e, inclusive, estou falando da própria rede, há muitos que não têm, talvez, uma política, ela ganha uma política, ganha um protocolo de conceitos sobre cuidados paliativos. Então, é um grande orgulho essa Câmara Técnica, como tantas outras que eu tenho coordenado, mas não seria nada se esse corpo, né, clínico, o corpo multidisciplinar não estivesse atuando. Então, muito obrigado a vocês todos que estão nos assistindo, seja do corpo assistencial, o corpo que está acompanhando, talvez de fora, né, os convidados. Para a gente é uma honra muito grande poder falar nesse tema. Eu vou passar por Rodrigo Lima, tá? O Rodrigo é um assistente de cuidados paliativos da Hospital de Clínica da Faculdade de Medicina de São Paulo, coordena equipes da São Luís Itaim, Anália Franco e São Caetano dó da Regional São Paulo, e coordena a Câmara Técnica Nacional de Cuidados Paliativos, junto com o Zé Afonso, que está aqui, que é do Quinta Dó. Eu vou passar a palavra, então, para você, Rodrigo, um bom webinar. Acho que nada melhor do Dia Mundial de Cuidados Paliativos falar. Através da Câmara Técnica de Cuidados Paliativos. E meu reconhecimento, agradecimento ao público pelo envolvimento de todos aqui. Não vou apresentar os nossos convidados, mas já falei com alguns deles: André Casaça, Ângelo, a Desirê, a Jorge. Muito bem-vindos. Eu não sei se o Juan Carlos já entrou, se vai entrar, mas sempre bem-vindo, tá bom? Rodrigo, a palavra é sua. Ótimo, muito obrigado pela apresentação, doutor Carlos. É, obrigado por todo o apoio, né? Eu acho que a Câmara Técnica dos Cuidados Paliativos está sendo muito importante para a gente avançar esse tema, né? E aí todo o suporte do senhor e toda a equipe é essencial para a gente. É, a gente fica muito feliz de estar aqui celebrando o Dia Mundial dos Cuidados Paliativos e com esse grupo aqui tão especial. Então, é, a ideia de hoje é realmente ser uma conversa, um bate-papo. Eu vou de, é, apresentar alguns fatos, algumas datas para poder... É, dar um start dessa conversa, mas antes eu queria apresentar nosso time, né? Os convidados que, que aceitaram gentilmente estar tá aqui conosco, né, dar um um tempinho da sua rotina corrida para poder conversar conosco sobre o cuidado paliativo. Então, é, primeiro eu queria apresentar o Dr. André Casarça Marques. Ele é coordenador da Cardiologia do Hospital Quinta Ele é cardiologista do Hospital Universitário gafreguin da Unirio. Dr. André, boa noite. Boa noite, boa noite, obrigado pelo convite, muito honrado com o convite. Obrigado. É, a gente tá, tem também conosco o Dr. Ângelo, ele é Dr. Ângelo Fontes Araújo, ele é um oncologista clínico com foco em tumores de, de trato gastrointestinal e cabeça e pescoço, e é um oncologista do Hospital Cardiopulmonar e da Oncologia DOR uh, na Bahia. Doutor Ângelo, boa noite. Olá, boa noite, pessoal, obrigado pelo convite. Viu? A gente tem conosco também a doutora Dzerre. A doutora Deserê, é, tem formação em pediatria e UTI pediátrica, teve uma vasta experiência é, fora do país e está conosco agora é, na Rede DOR como gerente da qualidade corporativa e pesquisadora do corpo de pesquisadores do, do IDOR. Deserê, boa noite. Boa noite, Rodrigo. Obrigada pela oportunidade de estar aqui e integrar o time. Queria também apresentar a Georgia. Georgia. é nutricionista da Unidade de Terapia Intensiva e Semi-Intensiva do Hospital São Marcos, em Pernambuco, e é membro da equipe multidisciplinar de terapia nutricional também do mesmo hospital. Boa noite, Georgia. Boa noite, um prazer. Muito obrigada pelo convite. A gente tem também o doutor Juan, que deve estar entrando em breve. Ele é coordenador do ct 1 e membro do Comitê de Bioética do Hospital Barra Dor. É, queria também passar a palavra com o Zé Afonso, que, junto comigo, divide um pouco aí essa é, organização da Câmara Técnica, mas, junto com vários outros, né, colaboram conosco para a gente fazer isso acontecer. Então, agradeço muito também a presença do Zé Afonso. Boa noite. Boa noite, Rodrigo. Boa noite a todos. Assim, Realmente é uma felicidade, uma honra muito grande a gente poder estar tá, tá avançando. Né? A gente vai falar um pouco sobre isso no nosso encontro agora. Perfeito. É, eu vou compartilhar agora a uhum. tela. Poderem só me confirmar se está ok. Está aparecendo? Ok, está aparecendo. Está tá ok. Ótimo. obrigado. Gente. Então uh, a ideia é celebrar o Dia Mundial dos Cuidados Paliativos, que é sempre celebrado no segundo sábado de outubro. Uh, esse ano caiu aí no dia 12, que seria né, o Dia das Crianças, Dia da Nossa Senhora, várias uh, coisas não sendo aparecidas. Várias coisas que a gente celebra muito no Brasil, é, e aí ao longo dessa semana a gente está tendo vários eventos em diversas é, instituições para poder discutir um pouco o tema que a World Hospice and Palliative Care Association traz para a gente como né, uma sugestão de reflexão. Então, esse ano a, a reflexão vem 10 anos após a resolução, como estamos? Então, vamos falar um pouquinho disso, né? Que resolução é essa que está uh, sendo falada? Então, a gente teve em 2014 a 67 Assembleia Mundial de Saúde, em que foi definido pela OMS eh, a necessidade, né, uma recomendação de fortalecer os cuidados paliativos como componente integrado do contexto de cuidado continuado. Em que eles faziam uma recomendação aos Estados-membros da ONU, né, do OMS, para que se desenvolvam, fortaleçam e implementem políticas de cuidado paliativo, baseadas em evidências, para fortalecer para apoiar o fortalecimento integral do sistema de saúde em todos os níveis. Então, a gente, se a gente pensar historicamente, né, o cuidado paliativo vem da segunda metade do século XX, mas ele toma muito corpo nessa virada do milênio, no, no, na primeira década desse, desse século. E, apesar de muito avanço, muito progresso, muita evidência, percebia-se que, a nível mundial, a gente ainda não tinha tantas políticas de cuidado paliativo, e aquela maneira de cuidar dos pacientes que a gente vê pelas evidências que é a melhor, que melhora a qualidade de vida, que diminui o sofrimento, não acontecia na prática, e aí, né, nessa assembleia se discutiu muito por porquê e resolveu-se colocar isso em evidência, né, como uma recomendação, uma coisa para todos os Estados-membros pensarem e desenvolverem. E aí, no material da, do Dia Mundial esse ano, eles sugerem algumas coisas, né, então, a gente lembrar que ah, garantir os cuidados paliativos como componente integral de todos os planos relevantes ao controle de doenças. E o cuidado paliativo é uma responsabilidade ética dos sistemas de saúde. E é um dever ético dos profissionais de saúde aliviar a dor e o sofrimento. Então é interessante a gente ver, conforme a gente discute esse tema, um entendimento de que cuidado paliativo pode inicialmente ter um estigma, pode ter um medo, um desconhecimento. Quando as pessoas começam a entender aquilo e valorizar às vezes elas ficam é, um pouco apaixonadas por isso e podem ficar até meio uh, né, vendo uma visão muito romantizada, mas que a, a responsabilidade de que exista política de cuidado paliativo, que existam um serviços de cuidado paliativo é parte do sistema de saúde. Todos nós que somos profissionais de saúde temos um dever ético de aliviar dor e sofrimento. E eles colocam uma recomendação, né, um, um comentário que eu acho muito interessante é mais provável que a prestação de cuidados operativos de qualidade se concretize onde existam redes fortes entre os profissionais, prestadores de cuidado e apoio, voluntários, famílias, além da sociedade, comunidade. Então, o que a gente percebe é, a gente precisa de engajar a nossa sociedade civil, né? e se a gente olhar é para outros países, houveram esses movimentos anteriormente, mas no Brasil isso vem acontecendo. Né? Então, a gente tem os livros da Ana Cláudia Quintana Arantes, que é, dão muita visibilidade para o tema, a gente teve esse tema como a Novela das oito da Globo, há um tempo atrás, a gente tem diversos uh, celebridades, personalidades que passam por um adoecimento e um cuidado de fim de vida num contexto de priorização de conforto, de menos invasibilidade, de estar tá mais tempo em casa, com família, e aí isso suscita esse, essa discussão uh, na população. E a gente tem recentemente a própria aprovação da política nacional, que está uh, trazendo isso como uma grande discussão. Então, a ideia seria passar rapidamente, né, como eles estão falando, o que aconteceu depois desses 10 anos. Se né? a gente contar rapidinho o que aconteceu nos últimos 10 anos no Brasil em geral, e a gente poder olhar também para a rede e ver o que, que a gente fez nesses últimos 10 anos, o que, que a gente já conseguiu de progresso. Então, se a gente olhar, é, a gente tem alguns marcos bem importantes antes desses 10 anos. né Então, a gente tem a Fundação da Academia Nacional de Cuidados Coletivos de 2005, a gente tem a resolução 1805 da CFM, que é muito importante, que foi promulgada inicialmente em 2006, depois ela passou por uma avaliação é, do, do Judiciário. A gente tem em 2009 o Código de Ética Médica pela primeira vez trazendo o dever do, do, do médico em não é, desenvolver é, medidas obstinadas. Em 2010, a Comissão Nacional de Medicina Paliativa é, é criada dentro da Associação Médica Brasileira. Em 2011, é entendido como área de atuação da medicina paliativa, o CFM. É, publica um livro muito importante, que é o Conflitos Bioéticos do Viver Morrer. Em 2012, a gente tem a resolução da diretiva antecipada de vontade e é o início da residência médica de um ano. E aí a gente tem, em 2014, um atlas global, que avalia os, pa os países no, no desenvolvimento de cuidados paliativos, e a gente tem o Brasil colocado como 3A. Né? Isso vai de 1 a 4. E aí, tem 3A, BC. A gente estava num nível de desenvolvimento que já tinha iniciativas, tinha algum tipo de formação, mas exatamente uma, uma diferença importante para chegar no nível 4 é a política. Pela ausência de uma política nacional, o Brasil, nessa época, é entendido como 3A. É, em 2017, a gente tem então, né, ao longo desses anos, a gente tem várias publicações importantes do ponto de vista né, científico a gente tem a primeira edição do manual duas pelas clínicas em 2017, a gente começa a ver mais coisas na mídia, em 2018 teve uma entrevista de um grupo de paliativistas no conversa com o Bial, em 2018 a gente teve a, a publicação do artigo 41 na CONAS, que a, também trazia já como um, um, um chamativo para a gente poder desenvolver isso no SUS, mas ainda sem peso de lei, a gente tem o Atlas da NCP em 2020, o COFEM entende o cuidado paliativo como uma especialidade da enfermagem, a, em 2020 também, em 2020 a gente tem a publicação do manual do Proad, um manual desenvolvido pelo Ciro em conjunto com o Ministério da Saúde. Em 2021 a gente tem o um manual da NCP. 2022 a gente tem a Câmara Técnica do Cremes, por exemplo, em março de 2022. Em agosto de 2022 tem a publicação da resolução 355 do Cremes, que por mais que é mais né, ativa, no, né, aplicada diretamente aqui no Estado de São Paulo, mas traz grandes discussões que eu acho que né, são muito úteis para todos os profissionais. Em 2023, a gente tem a, a inclusão do cuidado paliativo na matriz de graduação de medicina, a gente tem publicação de um livro do CREMESP também de bioética e cuidados paliativos. Em 2024, talvez a gente tenha o um maior marco aí desses últimos 10 anos, que é a aprovação, a, a publicação da Política Nacional de Cuidados Paliativos, que traz é, um desenho para como deve acontecer a integração dos cuidados paliativos dentro do SUS. É, a gente ainda entende que isso vai começar. Para avaliar a partir de 2025, os primeiros anos a gente sabe que vai ser uma questão de adaptação, mas tem se discutido muito isso e pensa-se muito também na saúde suplementar, em como a gente vai estar seguindo isso ou não. Então, olhando um pouquinho para dentro, né? o que, que a gente tem nos últimos 10 anos? Aí, aqui eu gostaria de fazer só um parênteses, né? que são alguns marcos que eu consegui com, com pessoas que eu fui conversando. Até né? agradeço várias pessoas que me deram retorno aí das. das... Uh, próprias unidades, é, não é algo extensivo, pode ser que tenha algum marco importante aqui de alguém que, que ficou faltando, peço desculpas. Mas o quanto eu consegui levantar, a gente tem aí é, o início talvez mais precoce, lá em 2014, o núcleo de estudos do Quintador, DOR. Né? O doutor José Afonso está aí, pode contar melhor, mas a gente começa ainda como né, uma, um, uma fagulha de pessoas que entendem que aquilo é importante, mas ainda talvez não está como uma equipe. É, a gente também tem em 2015 uma comissão consultiva no Barra, em 2016 um grupo de estudos no Cardiopulmonar, em 2017 começa a se atender em ter consulta no Cardiopulmonar, em 2018 ter consulta na Barra, no Barrador com seis horas, é, em maio de 2018 já tinha uma política de cuidados paliativos do Itaim, tinha uma equipe anterior a que eu estava, que atuou entre 18 e 20, e aí né, teve a primeira publicação de uma política institucional aqui no Itaim, é, já existiam outras políticas, mas dos marcos mais próximos que eu vi, é, de onde eu estou né, atuando. 2018 é meio que esse início. É, em 2018, a gente também tem uh, o Quimento no Quinta, né, uma avaliação uh, de acreditação, em que o cuidado paliativo é colocado em evidência como uma, uma coisa muito importante, e a partir dali, o, o, o grupo que já vinha se estruturando ganha mais força, começa a fazer interconsulta. Uh, em 2020, o grupo do Quinta expande para 20 horas. Começa-se a fazer um ambulatório multiprofissional no cardiopulmonar, é, desenvolve-se um, um protocolo de cuidados paliativos no Hospital Brasil, é, tem o início do atendimento de cuidado paliativo adulto no Esperança Linda início de cuidado paliativo na Oncologia DOR também em 2020. E agora a gente vê, né, acabei dividindo até esses 10 anos, para vocês verem a diferença. Né? No início a gente tem algumas iniciativas, algumas coisas, mas se a gente olhar nos últimos quatro anos é quando realmente a gente tem muito mais marcos. Né? Então, por exemplo. Na Bahia, a Oncologia Pituba começa a ter atendimento de cuidado paliativo também. No Quintador, em 2021, eles começam a receber residentes do IDOR de Clínica Médica e de Emergência, né? mostrando a importância para formação. A gente tem a expansão do Quintador para 40 horas em abril de 2021. Em julho também é uma definição do fluxo de acionamento de cuidados paliativos no Hospital Brasil. 2022, a gente tem vários marcos né? uma reestruturação do Esperança Olinda, a expansão do São Rafael a criação da comissão na São Vicente, a interconsulta de cuidado paliativo no São Caetano, que é a primeira organização que eu faço parte é, em maio de 2022, e nessa época também, São Rafael expande para o ambulatório. É, a, o time de cuidados paliativos se estrutura também na UDI, no Maranhão, a partir de julho de 2022, já existia uma atuação médica, mas a gente tem uma psicóloga também com a equipe. É, Nessa época também tem uma expansão do Brasil com abertura de ambulatório, é feita uma oficina de comunicação de esperança, há uma retomada dos cuidados paliativos no Itaim em novembro de 22, então entre 18 e 20 teve uma equipe, de 20 a 22 não teve ninguém, aí a gente retoma no final do ano. É, nesse ano também tem a JC de São Caetano que coloca o cuidado paliativo como uma, um ponto positivo ali, daquela experiência. É, em janeiro de 2023 a gente tem um canal de indicadores, Esperança Olinda que eles desenvolvem, você tem um, cuidado, um protocolo de cuidados paliativos gerenciado dentro da Oncologia Dorna Bahia é, a gente tem a UTI perfilizada do Santo Isabel que é criada e aí em maio de 2022 a gente tem a inauguração da Câmara Técnica né? então a gente percebe que já tem um movimento mas talvez nesse momento em que a gente inaugura a Câmara Técnica a gente consegue juntar todo mundo é, trocar essas ideias, tentar aumentar um pouquinho aí a trocar os conhecimentos e melhorar o nosso desenvolvimento. A gente tem alguns outros marcos ainda em 2023. E em 2024, a gente também tem alguns marcos, né? não vou me alongar tanto, mas trazendo aqui algumas coisas mais relevantes. A gente tem a publicação do Censo, que eu vou falar rapidinho. Né? Então, a gente quando cria a Câmara Técnica, a gente pergunta para todo mundo, olha, eu sei que está todo mundo fazendo cuidado paliativo, mas o que, que é o quê? Me conta melhor aí. E a gente começa a entender em que pé a gente está dentro da rede. A gente tem também a expansão dos residentes. Então, por exemplo, no Quintador, eles começam a receber residentes do INCA que é uma instituição extremamente é, né, importante e, e tradicional no cuidado paliativo, mas como uma oportunidade dos residentes de lá verem cuidado paliativo não oncológico, a gente recebe também os residentes da Oncologia DOR aqui do, no Itaim a gente tem expansão em vários lugares a equipe de São Rafael se torna uma equipe multi no Anália Franco a gente aumenta um pouquinho nossa carga horária e aí a gente tem em agosto agora a publicação da OTS 037 em que a gente tem Algumas definições, né? Conforme o trabalho da Câmara Técnica, a gente percebeu que nem todo mundo falava a mesma língua, nem todo mundo tinha uma, uma clareza dos conceitos de cuidado paliativo, e a gente tinha uma dificuldade muito grande quanto à possibilidade de, de inclusão e exclusão de pacientes em protocolos gerenciados, né? principalmente protocolos protocolo SEPS. Então, a gente desenvolve para poder falar um pouco sobre isso, e agora o último marco que eu, que eu tive aqui foi. A visita da JCI no, no Anália Franco, que também trouxe o cuidado paliativo como um ponto positivo, é, e um ponto que eles já comentam: que a partir do ano que vem, a JCI vai ser o manual oitava edição, e a gente também tem é, a, a parte do, do cuidado paliativo muito maior, muito reforçada. Né? A partir do, do, do ano que vem, a gente vai ter nas avaliações de, de, de acreditação mais, mais pontos. Queria só passar aqui um comentário do William Viana, é, diretor médico do Glória Dor, colocando né, que em 2015 eles foram até o Ciro para conversar com o doutor Daniel Forte, né, que é uma referência, colega nosso do HC. É, nessa mesma época, a doutora e, a Débora começou a estruturar o serviço do Copa Dor. Sim, a doutora Débora foi muito ativa conosco durante um tempo na, na Câmara Técnica, é, atualmente não está não né, mais atuando na rede conosco, mas contribuiu muito. Em 2022, teve a implementação do serviço no Glória também. É, obrigado, William. Desculpa por, por não ter incluído isso dali. Então, dá para a gente ver um pouquinho, né? Talvez a ideia dessa apresentação era o start de como estamos nesses últimos 10 anos. E se a gente olhar Brasil, andou muito. Na rede tem se andado bastante, mas talvez mais nos últimos anos, né? E aí, só para ilustrar um pouquinho, né? Talvez nem todo mundo que esteja aqui tenha visto o, o censo, né? A gente publicou no início desse ano, dados do ano passado, é, dos nossos hospitais, 80% responderam. É, 65 tinham uma, alguma política de cuidado paliativo, 50 tinham uma equipe de cuidado paliativo de alguma forma, mas uma boa parte disso sem uma carga horária dedicada, ou seja, alguém que gosta de cuidado paliativo, que tem uma formação, mas que não dedica um tempo específico, não é remunerado especificamente para atender cuidado paliativo. A gente tinha só 20, 25% dos hospitais que tinham uma equipe com alguma carga horária dedicada mínima, e essa carga horária é muito variada. Né? Mas a gente percebe que é, vários hospitais né, em todo o país têm. Política de cuidados operativos, um pouco mais centralizado né, no Eixo Rio São Paulo, mas também porque a gente tem mais né, hospitais nessa região, mas percebendo né, que vários outros hospitais também estavam conosco. É, e a gente via também essa ideia da equipe multidisciplinar, né? dentro dos membros da equipe multidisciplinar, a maior parte das equipes contavam com enfermagem, com psicóloga, é, mas algumas, inclusive, com capelania. Do lado da morte, terapia ocupacional, né? lembrando muito que o cuidado paliativo tem que ser multiprofissional e a gente está estruturando, mas isso é um norte que a gente precisa de ter. É, sem me alongar muito mais, queria agora passar um pouco a palavra para os convidados para a gente poder bater um papo sobre isso daqui. Né? Então, é, queria agradecer ao Dr. Juan, vejo que ele agora entrou por aqui. É, vou apresentar, né? Eu tinha comentado, né, doutor Juan? coordenador do CTI-1 e membro do Comitê de Bioética do Hospital Barrador. É, a ideia da, das conversas é a gente poder levantar algumas perguntas para nortear, e eu queria fazer uma primeira pergunta é, para o doutor André. Então, o que a gente gostaria de saber, Dr André, dessa parte da cardiologia, como você vê essa integração né, da equipe de cuidados paliativos e que diferença faz ter uma equipe de cuidados paliativos junto com um cardiologista para acompanhar alguns pacientes? Bem, legal. É, eu fico muito feliz de estar aqui é, junto de vocês, é, primeiro porque eu, eu acredito muito nessa, nessa questão. É, eu, eu, pessoalmente, não vejo hoje, não só a cardiologia, mas como qualquer área hospitalar, funcionando adequadamente é, sem é, o apoio ou a visão é, do, dos cuidados paliativos. É, eu, hoje, mais cedo, conversando com o Zé Afonso, é, eu vejo cuidados paliativos, talvez, para mim, é, muito como uma forma de ensinamento, não só para o paciente e para a família. E a palavra ensinamento é interessante, porque não só para a família e para o paciente, mas como para os médicos. É, nós, médicos, que atuamos ali no dia a dia, com todas as nossas expectativas e... E vontades e, e pretensões né, comuns à, à nossa profissão, é, a gente muitas vezes precisa ser ensinado até onde ou como vai ser feita a nossa atuação, é, como vai ser feita a nossa abordagem, que muitas vezes falha. É, naquela vontade enorme de fazer procedimento, enorme em fazer diferença, muitas vezes a gente acaba é, errando. É, e esse apoio é, é mais que apoio né essa essa parceria é, dos cuidados paliativos é, em toda em toda momento hospitalar ele realmente consegue é, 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 trazer muita coisa boa em é, é, muitos bons resultados seja em relação aos resultados clínicos efetivamente mas com a própria percepção da família e do paciente de cuidados, né? Que a gente hoje muitas vezes se questiona o porquê que a gente é tão incapaz de gerar uma percepção de cuidado. Então você faz cateterismo, você faz cirurgia cardíaca, você faz um monte de coisa e no final a percepção que sobra por parte da família e do paciente não é tudo que a gente queria. Então eu realmente na cardiologia onde é o meu dia a dia, né? fico muito feliz e tô, tô, sou totalmente é, realizado na cardiologia, é, mas é, é, eu me surpreendi já, já tem alguns anos, há muitos anos, é, eu tive a honra de trabalhar aí com Carlos Cleverson e com é, com Juan também, que é uma, uma referência em, em medicina, é, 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 há muitos anos eu já, já via, já aprendia, continuo aprendendo que realmente tem tudo a ver com dados paliativos e, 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 e cardiologia. Talvez a doença ícone seja a insuficiência cardíaca, né? em que é uma, é uma das principais causas de internação de cardiologia em todos os nossos hospitais, da, da rede DOR, normalmente é a segunda causa de internação é, de, de, da cardiologia, em que é o paciente que necessita muito desse apoio. né um paciente que internam, ou reinterna muitas vezes, muitas vezes com muitas questões. É, e que a gente tenha a, a, a possibilidade de estar de, de tá muito presente junto à família, e aí os cuidados paliativos são fundamentais. A gente está tendo essa maior noção, não só eu, como o um grupo todo de cardiologia, eu acho aí ao longo, por todo o Brasil, aqui no Rio de Janeiro, é, no Quintador, dessa, dessa importância. Perfeito, muito obrigado. A gente vê isso muito mesmo, doutor André. Aqui no, no HC, a gente acaba tendo muita interação com o INCOR, né? e a gente pega muitos pacientes, a gente tem um leito de cuidado paliativo aqui, então também tá tem algo que a gente né, espera ter na rede em algum momento é, e normalmente 10 a 20% dos nossos leitos é, vão estar com pacientes com IC, né? e muitas vezes assim, uma IC dobuta dependente, né? a gente sabe que a realidade do transplante nem sempre é possível, é, a gente tem ainda pouco acesso ao sistema de né, ventrículo assistido, a gente teve alguns pacientes com ventrículo assistido que a gente acompanhou no também, pelo, pelo cuidado paliativo, mas é, a gente vê muita publicação, né? a gente talvez, acho que é importante também começar um pouco, conversando com o senhor, pela, pela parte da cardiologia, pela parte clínica, é, para também entender né, o cuidado paliativo como algo, não somente oncológico. Né? A gente tem uma, uma origem histórica, tem muita demanda, a integração com a oncologia é extremamente importante, mas a gente pensa um pouco nisso tudo. Então, com certeza vamos ter muitas figurinhas para trocar sobre cuidado paliativo na cardiologia também, agradeço. Com certeza. Queria agora... Passar a pergunta para a doutora Déserré. Então, para quem não conhece, a doutora Déserré tem uh, formação na área da pediatria, muita experiência na parte de UTI pediátrica, ECMO, cenário de alta complexidade, e uma grande experiência uh, internacional, né? Atuou muito tempo uh, em, no Canadá e nos Estados Unidos. Então, eu queria saber um pouco uh, o que, que você viu no, de progresso nas, na área dos cuidados paliativos nos últimos dez anos, pensando talvez né, nessa experiência. No, nos Estados Unidos e Canadá e o um pouco do que você tem percebido daqui do Brasil das, das diferenças uh, e do que, que a gente né, pode aprender com outros outros sistemas de saúde com outras experiências bem Rodrigo e colegas um, uh, para ser completamente transparente né eu cheguei dos Estados Unidos faz agora quase três meses né então ainda estou começando a aprender um pouco dos das nuances do, uh, do papel da terapia paliativa no Brasil. E isso era uma coisa que sempre me preocupava, olhando, né, eu fiz faculdade de medicina aqui, a primeira residência em pediatria e UTI pediátrica, e depois eu fui para o Canadá. E eu lembro que na primeira semana que eu estava lá como fellow da neonatologia, a primeira coisa que eu tinha, tive que fazer foi retirar um suporte de vida, uma, uma extubação terminal numa criança, com um problema cardíaco inoperável e que já estava há dois meses. Então isso para mim foi um choque de realidade, né? Porque eu não tinha exposição à retirada de suporte. Né? Até tinha questões legais no Brasil, principalmente a crianças. E então a retirada de suporte abriu um, uma caixa de Pandora para mim. E foi o, o drive né, que eu precisava para poder estudar e querer me aperfeiçoar mais, uh, além de uh, ter experiência dos Estados Unidos e do Canadá, de uma complexidade médica que no Brasil uh, não existia no momento que eu saí do Brasil. Isso foi em 2009, né? Então eu com muita felicidade eu vejo o progresso da terapia paliativa no Brasil nos últimos dez anos porque parece que nos últimos quatro anos vocês avançaram 20 anos na terapia paliativa né e, e para mim foi sempre foi um choque de realidade e um pouco de temor uh, Voltar para o Brasil e pensar assim na minha área, que é de suporte circulatório mecânico, que é da assistência de ventricular. Eu ainda não consigo falar essas palavras em português direito, mas de VED e ECMO, uh, eu fui diretora do ECMO pediátrico do Holtz Children's Hospital e diretora do suporte mecânico também, que englobava VEDS para crianças, né? Então, crianças até 18 anos pela OMS. E, e uh, como eu trabalhava em UTI cardíaca pediátrica, que fazia transplante de coração e fazia todos esses tipos de suporte mecânico e, e uma miríade de, de, de tipos de pumps, né, de, de bombas, uh, a, a gente via muita criança morrer. E eu via o impacto que isso tinha nos meus colegas, nos meus cirurgiões nos minhas enfermeiras, no, na senhora da higienização, né? Então são crianças que se, se tão com verde, diferente dos adultos, uh, essas crianças, a maioria, digamos, 80% ficava dentro do hospital até o transplante. Diferente dos adultos, né? Dos adultos, a maioria dos pacientes eles vão para casa com o VED, ou para terapia de, de destino, ou para esperar um transplante, né? Ou para se tornar um candidato a transplante. E isso na criança é muito diferente, é um contraponto extremo. Então a gente uh, era inevitável criar laços com a família. Uh, com as crianças, ver essas crianças crescerem, né? A gente às vezes botava bombas em crianças de um mês de vida e elas esperavam seis meses, oito meses para um transplante. Então a gente vê essas crianças maturarem na nossa frente, crescerem somaticamente, neurologicamente. E, e isso era, era, era uma coisa, né? E daí as crianças tinham um stroke, tinham um evento terminal e a gente tinha que desligar o suporte dessas crianças. Então o estresse moral. Uh, o moral distress né, que gerava no time ou aquelas crianças que a gente investiu tanto botava todas essas tecnologias mesmo sabendo que poderia ter uma chance mas as chances seria né, menor do que <laughs> a realidade e, e até as famílias a gente teve famílias que não recusar que recusaram até a criança que morrer uh, em suporte então isso uh, para mim veio como uma missão, né? Como é que a gente pode atenuar e melhorar o cuidado de fim de vida com crianças em suporte, suporte, suporte circulatório mecânico? Então, isso para mim foi o drive para escrever, pesquisar e criar checklists para tornar o cuidado de fim de vida em suporte mecânico mais pragmático e uh, dar um, uma, um norte principalmente para a equipe multidisciplinar. Então, uh, retornando à tua pergunta, eu acho que tem, tem muitas diferenças ainda, e eu acho que isso, da parte de suporte mecânico, uh, como é no Brasil é muito incipiente, claro que tem uma experiência de VEDs maiores em adultos, mas criança é muito pequena ainda, mas isso é uma realidade que vai... Vai acontecer nos próximos 10 anos, o VED em criança é uma coisa relativamente nova dos últimos 15 anos, né? E, e então uh, eu acho que se manter essa velocidade de desenvolvimento de terapia paliativa no Brasil uh, as coisas vão se encaminhar naturalmente para todo mundo falar a mesma língua e encarar a retirada de suporte não como uma coisa que você está. Um, giving up, né? um, que você está uh, desistindo do paciente, mas deixando ele morrer naturalmente. Perfeito, perfeito. Não, obrigado demais por compartilhar sua experiência, extremamente rico. Né? A gente percebe muito, realmente, né, o, o desafio do cuidado paliativo pediátrico e pele natal. Né, a gente tem dentro da Câmara Técnica, não sei se os colegas vão estar conosco hoje, mas tem um grupo de trabalho disso, e duas das referências. Maiores para gente são a doutora Silvia, é, que fez a formação dela e atua ainda no estudo da criança, e a doutora Guta, né, Maria Augusta, que hoje em dia está como diretora da, da maternidade e fez muito um trabalho realmente perinatal, que ele juntava o GO com uh, o pediatra para falar com essas famílias que já sabiam né, que tinham má formações, casos complexos, de o que, que pode acontecer, de vamos acompanhar junto, e é uma experiência muito, muito rica. A gente está trazendo isso um pouco, né? É, realmente esses cenários de altíssima complexidade não são tão comuns, mas a gente percebe, por exemplo, eu estou agora com um paciente no São Caetano, não sou pariativista par pediátrico, lá a gente não tem uma equipe de cuidado pediátrico, então eu dou algum suporte teórico, legal, de comunicação, é, e exatamente isso, é uma coisa às vezes daquela slippery slope, né? Você faz isso, você faz isso, você faz aquilo, e quando se vê, né, já está numa outra trajetória, que não era a história natural daquela pessoa, que provavelmente é irreversível, né? Eu acho que é um, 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 uma interação interessante da comunicação, né? Eu vejo muita publicação sobre comunicação, sobre retirada de suporte na e pediátrica, na Natal. É, até, não sei se a senhora se conhece, né? A gente tem o Alex com que é um, um, um neonatologista que publica bastante de bioética, de comunicação. E às vezes eu sinto que é meio que assim, se você comunica num contexto de retirada de suporte para uma criança, é porque você já está na faixa preta. Às vezes as, as comunicações né são de adultos jovens de adultos mesmo né, idosos etc é muito difícil mas tem aquela coisa do antinatural, né de, de um, um filho né uma mãe enterrar um filho etc então eu acho que fico muito feliz de você estar conosco ter aceitado né estar aqui conosco hoje e compartilhar um pouquinho eu acho que tem muita muita perspectiva de publicação de trabalho também pensando no idor né sobre exatamente esse desenvolvimento se, se o nosso desenvolvimento do Brasil Tá, talvez um pouquinho atrasado, mas a gente tem essa possibilidade de crescer rápido, de, de né? a gente não precisa de inventar a roda. Vamos ver o que, que o pessoal está fazendo, vamos aplicar aqui. E achei muito interessante o, o Delta que você comentou, né? de quando saiu em 2009, na formação a gente não tinha muito isso mesmo. Né? Eu acho que uma parte dos colegas aqui vão. Né, na parte da graduação a gente quase não tem, nos últimos anos que isso vem sendo mais integrado. Então, acho que, que muito interessante. Obrigado. Queria agora passar a palavra. Para o doutor Ângelo. Doutor Ângelo, colega nosso é, da Bahia, oncologista. É, queria saber um pouquinho é, quais são os principais desafios que você percebe para a integração dos cuidados paliativos na sua área, né? na parte da oncologia, que talvez seja o que é mais comum para a gente, mas o que que você vê que talvez são os pontos que podem ser difíceis para equipe ou para família, ou até dentro né, do próprio sistema do, do hospital, do ambulatório. A gente sabe que. Né, em Salvador vocês têm uma experiência ambulatorial muito rica, então eu queria ouvir um pouquinho disso. É, boa noite a todos. É, inclusive essa, essa o histórico, né, que você colocou aí, eu acompanhei assim. E já estava na rede antes de ter esse o, o ambulatório de cuidados paliativos e com o crescimento, assim, a, o fortalecimento, né, das equipes tanto no hospital quanto no ambulatório, eu acho que foi é um, é um ponto muito importante, assim. Porque eu acho que uma das dificuldades né, dos cuidados paliativos, quando o paciente já está no ambiente hospitalar, é, assim, você iniciar, muitas vezes, esse primeiro contato, essa primeira abordagem, já num momento muito crítico do paciente, né? Então, como na oncologia, assim, né, e como outras doenças crônicas, né? Que a gente já, já tem um, meio que uma, uma previsão, né? De como é que vai ser a, a jornada desse paciente, né? De uma doença que muitas vezes, desde o diagnóstico, já é. Incurável, né? Ou um paciente que começa com um tratamento com intuito curativo, mas tem um recidivo e se torna uma doença metastática, né? e né, Apesar dos tratamentos disponíveis, a gente sabe que em algum momento, né, esse paciente vai acabar é, tendo ou por piora clínica, ou porque já, já esgotou realmente as possibilidades terapêuticas, né? Então, e indo para cuidados paliativos exclusivos. Então, acho que esse, esse momento, assim, de você postergar talvez esse contato, né? Com, com esse com alguém do, da equipe de, com o médico de, da equipe de cuidados paliativos ou até os outros profissionais da equipe multi eu acho que é um fato é um, um, um fator assim de dificulta né essa abordagem você deixar para esse momento que às vezes o paciente até tem um evento agudo né? mas é dentro do contexto do paciente que tem uma doença crônica e já terminal então nesse momento que o paciente precisou para um sepsis, para um evento agudo e para UTI você definir né até onde ir então acho que ter esse as equipes assim de cuidados paliativos né fortalecidas e ambulatoriais também porque a gente consegue antecipar esse contato né criar um vínculo então o paciente a família ter contato é, uhum. progressivo com essas né e até tempo para para o paciente conseguir se expressar e, uhum. e, e verbalizar né e requer um tempo Isso, uhum. eu vejo assim muito eu fico muito também no, no atendimento acompanhando os pacientes hospitalizados e acho que tem as, as duas tem as duas experiências tanto de pacientes que já internam e aquele diagnóstico né de uma doença já metastática já, já às vezes grave foi no primeiro contato né foi nesse primeiro internamento então isso eu acho que é uma dificuldade jamais, mais né porque não teve um tempo de a família elaborar né de você criar esse vínculo com a família mas também daqueles pacientes que já já tinham uma doença né de às vezes de anos e não tinha tido essa oportunidade, né, de abordar, de ser acompanhado por alguém. ou muitas vezes o, o paciente até né, já tem essa noção e até já conversou com a psicóloga, ou com outras até com o próprio médico. Mas a família que está ali no entorno persiste na obstinação terapêutica porque era uma família que não estava partilhando, né? não, não acompanhava direito esse paciente nesse contexto, né? também assim de, de, da limitação terapêutica pela própria doença. Então, acho que é, de desafios, assim, eu, eu vejo isso, né? Essa, talvez a, a comunicação, esse contato de uma forma mais precoce, né? se possível uhum. ambulatorial. E uhum. é, ainda dentro dos hospitais, acho que o fortalecimento das equipes, que já tem, né? principalmente com equipes multiprofissionais, né? porque ainda fica muito restrito a. Ao médico mesmo, né? Ao médico, a equipe restrita ao só médico de cuidados paliativos. Embora a psicologia tenha realmente uma, assim, uma abordagem muito próxima, mas, pelo menos os hospitais que eu tenho visto aqui, né? os hospitais da rede aqui de Salvador, não tem realmente alguém, é, os psicólogos uhum. não são dedicados à equipe de paliação. E geralmente uhum. são famílias que demandam mais tempo de conversa, uhum. né? E é, eu acho que talvez. Né, é, ampliar esses profissionais uhum. que compõem a equipe né? além de, por exemplo, nutricionista que às vezes tem muitas é, são as situações simples que a gente já pega, por exemplo que outro profissional, quando fazer a dieta, quando passar a sonda nas enteral interromper a dieta, né? então outros profissionais que né, trazem outras linguagens, outras abordagens que isso agrega também então, eu acho que essa diversificação né, de outros profissionais também para compor a equipe, eu acho que é um, seria um ponto bem importante assim, para fortalecer. Sim. Ótimo. Muito obrigado, Andilo. Acho que é, é isso mesmo. Vou até aproveitar, estou vendo alguns comentários, então, puxar só um gancho aqui. O Frederico Stutzel comentou, né? Parabéns. Professor de. Primeiro parabenizar a gente, depois comentou. É, ainda existem médicos que associam cuidados paliativos à antecipação do fim de vida. Como desmistificar essa visão? Então, acho que é muito importante essa ideia, né? Que cuidado de fim de vida não é a mesma coisa que cuidado paliativo, que cuidado de fim de vida vai ser individualizado, que tem pacientes que vão estar em cuidado de fim de vida. É e que vão priorizar algumas coisas, outros vão priorizar outras, é, mas também essa ideia do curativo precoce. Se a gente esperar o paciente ter marcador de fase final de vida, tá nas últimas semanas, poucos meses, provavelmente a gente não vai conseguir fazer esse vínculo, etc. E até retomando um pouco né, o que a, a doutora Dzerê comentou, né? quando a gente coloca suporte, às vezes essa criança vai ficar muito tempo conosco, e ao longo desse tempo, a gente tem que estar tá falando sobre tudo que pode acontecer. Né? Se a gente esperar no final falar, parece que né, dá, dá um nó na cabeça da família. Eu Acho que é a mesma coisa né, no contexto da oncologia. Você falou muito bem. Alguns familiares que não acompanham tão próximo o processo de adoecimento, a progressão da doença, são pegos de surpresa. Né? A gente às vezes tem o termo entre paliativistas do filho de Londres. Né? Não sei se já ouviram falar assim. É um cara que está por fora, que não acompanha, que da última vez que viu o paciente estava super bem e aí chega com essa expectativa, né? Então acho que essa ideia do diagnóstico precoce é super importante. A gente tem né, aproveitando assim só para dar uma se alguém quiser ler mais, tem uma publicação da Camila Zimmerman, que é da Universidade de Toronto, sobre o cuidado paliativo é o guarda-chuva, não é a chuva, vocês já ouviram falar. Que essa ideia de, olha, vou, eu estou falando agora de cuidado paliativo no início, porque um dia você pode precisar. É melhor você ter um guarda-chuva e começar a chover, do que você estar tá na chuva e aí eu correr atrás de um guarda-chuva. Então, né, essa ideia de, não é que a gente vai estar tá conversando e vai estar tá limitando o suporte, vai estar tá deixando de fazer quimioterapia, nada. A gente está junto para controlar o sintoma. E essa parte que você comentou muito do da equipe multi é, a gente tá, é um desafio grande aqui também a gente está tentando implementar um cuidado um ambulatório multiprofissional de cuidado pré na, na regional é, itaim mas existe uma dificuldade de, de remuneração né como que a gente vai custear isso porque acho que quando a gente olha tem um comentário também que o fernando colocou né As diferenças básicas culturais estrutura legal do brasil canadá estados unidos é, lá também é, a mudança financeira né tem um financiamento próprio existe conceito ros existe né um dinheiro que vai para isso o que a gente vê da política nacional no SUS é um pouco disso. A partir de agora, parece vir uma fatia destinada para isso. Mas como que isso vai se integrar no, na saúde suplementar? Né? E aí e essas, esses critérios, né? Então, também uma ideia do coloperativo precoce. A gente teve a publicação esse ano no um comentário na ASCO, uma publicação no Jama da TEM, ou do grupo uh, de, de Harvard, sobre uh, colorativo que eles chamaram de escalonado porque também é um problema né cuidar paliativo precoce para todo mundo tanto né imagino senhor, né, na, na, na sua prática Torange uh, nem todos os pacientes metastáticos a gente vai conseguir encaminhar para uma equipe de cuidar paliativo a gente não vai ter paliativista no Brasil para isso então uh, quando eu quero encaminho talvez esse cenário né nesse trabalho ele dá um, uma sugestão de eu vou subir um step a mais quando tiver alguma mudança e tal mas queria aproveitar o gancho final ali que você tinha deixado do, da, da equipe multi e perguntar para a Geórgia, né? Você até comentou um pouquinho também dessa parte de quando indicar uma sonda, de quando indicar uma terapia nutricional. Ela tem muita experiência nessa parte e queria entender um pouco qual que é a visão dela da, da participação da da nutrição e da do trabalho multiprofissional, né, no contexto de cuidado paliativo, principalmente no contexto hospitalar. Então conta um pouquinho para a gente, Geórgia. Então é como antes tinha apresentado, eu sou de São Marcos, a gente tem uma equipe que foi iniciada esse ano de cuidados paliativos lá. É, eu faço parte da equipe, mas a conversa sobre alimentação, a gente é uma população de idosos, a maioria que recebe a de São Marcos e muitos deles com dementes avançadas. Então, a gente recebe muito essa demanda de quando indicar sonda, quando indicar GTT. Então... Acho que a visão geral que a gente tem de início é a conversa inicial com a família, o que eles sabem no diagnóstico, quais eram os desejos dos pacientes, do paciente antes. Então a gente tenta coletar todas as informações e ver com é o prognóstico do paciente. Então a gente tenta ter essa conversa. Geralmente o que chega para a gente, a gente tem uma área de semi-intensiva também. A gente chega com alguns pacientes já vem uso de sonda com demência avançada. Então, a gente tem essa conversa inicial, tenta conversar com a família e ver qual o prognóstico. Muitas vezes a gente também tem alguns sinais da sonda que não é tolerada pelo paciente, onde a gente consegue diagnosticar e ver, e conversar com a família. Então, a gente, por vezes, quando é uma demência avançada, em que está a infinitude, a gente começa a conversar sobre esse desmame da sonda e junto com a equipe, sempre com a psicologia, com a fonoaudiologia, com a equipe médica, sobre a gente ver a possibilidade da via oral de conforto. Então é uma tecla que a gente bate bastante sobre conversar, sobre essa via oral até o treinamento da família de ofertar essa via oral de conforto, como também da equipe da fonoaudiologia treinar essa família sobre essa dieta. Então, muitas vezes a gente prossegue com o desmame quando esse paciente puxa com finitude, com intoler intoler intolerância à dieta, e a gente começa a conversar sobre isso. Então, são várias conversas. Então, a gente, como não tem uma equipe é, exclusiva para o cuidado paliativo, então a gente sempre é aquele cuidado beira-leito. Então, a cada um que passar, a gente conversar e reafirmar. Uma conduta que é, seria o mais ideal a seguir, que traria menos é, malefícios ao paciente. Então, a gente tem muito lá essa questão de conversar entre a equipe para poder afirmar para a família e conhecer a família, para a gente poder ter, caminhar juntos, ser de forma assertiva e não causar tanta dúvida. Perfeito, perfeito. Acho que é isso, Jorge. É, essas dúvidas de nutrição em fim de vida são muito grandes. A gente tem algumas publicações interessantes a respeito, mas falta também assim, muito dado de evidência. E a gente acaba individualizando no objetivo de cuidado. Alguns casos vão ser dieta de conforto, mas a gente vai tentar minimizar os riscos. E aí, treinar a família Sim. é extremamente importante. Às vezes tem aquela coisa 80 assim, 880. Ah, então é dieta de conforto, aí libera tudo. Não vai isso. dar certo. E muitas é. vezes a gente conversa, tem aquela conversa inicial que a gente espera esclarecer, mas. Quando a gente começa a escutar o outro lado, a gente vê que não teve aquela compreensão e, às vezes, muita negação. Então, uhum. o peraleito da gente passar uma equipe bem alinhada ajuda bastante a desmistificar, sabe? A uhum. família que ainda tem um receio, acha que cuidado paliativo vai uhum. retirar todo o suporte para uhum. um final de vida, sabe? Então, a gente uhum. tenta, com a equipe bem alinhada, conversar sobre cada um, cada visão do profissional. Com aquela uhum. família. Perfeito. Acho que essa parte da comunicação entre a equipe é essencial, né? Porque realmente, se cada um passa e fala do seu ponto, a família não entende nada. E é, é muito comum isso, né? Às vezes a família quer ouvir uma, uma, uma resposta, porque ele está sofrendo. Né? Ele faz a mesma pergunta para várias pessoas, esperando que alguém fale que pode comer ou que pode isso, aquilo. É, o que eu vejo, acho que é interessante pensar nessa coisa do, da equipe, também naquela né, ideia do transdisciplinar, né, que não necessariamente a gente vai estar cada um na sua caixa. Né, a gente tem uma expertise, você vai entender mais disso do que eu. Mas se você vê algo que eu estou fazendo que, tá, né, que você pode, acha que pode mudar, a gente troca essa ideia. Eu gosto muito de uma figurinha que tem do Bruera, que mostra o paciente, a família e em volta a equipe. E, é, aí ele tem várias cores, dependendo da demanda do paciente, e nenhum profissional tem uma cor só. Então, assim, Isso. sei lá, o psicólogo vai acompanhar a parte emocional, mas talvez ele ajude numa orientação sobre a dieta ou sobre algum cuidado, né? A Isso. parte da nutrição, às vezes, eles estão lá tanto tempo com o paciente fazendo né, atendimento, pode surgir uma demanda psicológica. Então, é muito interessante essa integração. Isso. É, queria aproveitar agora, eu vejo que tem algumas perguntas, a gente vai, vai trazer daqui a pouquinho, mas queria é, convidar o doutor Juan para conversar um pouco conosco e queria tentar. Conversar, entender um pouquinho da sua experiência, né? A gente sabe que o senhor tem uma experiência muito grande na, na terapia intensiva. Como você vê né, os últimos 10 anos de cuidado paliativo, o que, que a gente teve talvez de ganho disso, e o que, que você espera para daqui os próximos 10 anos, né? Como que o cuidado paliativo pode estar no Brasil, pode estar na rede, o que que você entende que são né, os desafios, para a gente entender aí como né, a nossa ideia é trazer também um pouco esse tema do, do, do dia mundial, não somente olhando para trás, mas olhando para frente, o que, que a gente pode esperar daqui 10 anos. Então, doutor Juan, por favor. Boa noite. É, eu, eu, eu queria é, começar respondendo uma vez que é uma reflexão do que está, que do, do que, que veio, do que, que vai, como é que foi um pouco do histórico do Hospital Barrador, é, é, no caminho é, de, de, de avançar para. É, o, o que nós temos hoje, que já é a constituição é, é, com, com o Fernando Xavier, de, de uma formalização é, é, do grupo de cuidados paliativos, né? que é, é, é um trabalho em progresso, não é? é um trabalho em progresso. Mas, é, se eu for cavar fundo assim, da. da na arqueologia do hospital né? é, é, em 2008 é, por, por iniciativa do grupo da, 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 da psicologia é, começa a haver uma, uma, uma reunião semanal com, com famílias dos pacientes na terapia intensiva né? é, é, e, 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 e a conversa não era exatamente ou, ou diretamente é, sobre os pacientes e sim sobre aquelas pessoas era um espaço de discussão né? se a gente for então esticar um pouquinho o pensamento né? lembrando da definição de uma das definições de cuidados paliativos que é, é trazer uma melhora da qualidade de vida do paciente e da família aquilo ali se encaixava assim, uma reflexão a posteriori né? aquilo ali se encaixa aquele, aquelas reuniões eram reuniões da psicologia médica, mas eram multidisciplinares, A psicologia. Então já havia ali um conceito de uma multidisciplinaridade, é, é, multidisciplinaridade dessas ações, essas questões que surgiam ali e que eram, tinham obviamente um, um cunho, uma visão psicológica, mas também traziam questões é, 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 de conflitos bioéticos clássicos dentro dentro dessas conversas. Isso acaba então gerando uma necessidade de uma, assim, uma tentativa de formalização da educação do grupo. Forma-se então um grupo aí de discussão em bioética, um clube de revista, que vai aí é, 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 durante cinco anos ser é um, um, um clube de revista muito ativo, e que acaba é, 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 evoluindo aí em 2017, aí já em 2017, a formalização de um grupo de bioética, que no. no, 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 no no hospital, a gente chama de grupo de consultores de ética. É, nesse, nesse trajeto, é, dessa trajetória, a mudança de clima e das discussões vai ficando perceptível em, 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 é, é, em programações que são feitas dentro do próprio hospital. Por exemplo,. É, é, na unidade de é, neurointensiva, a, a coordenadora da unidade, Glória Martins, estabelece visitas amplas, sem horário, talvez na unidade mais improvável onde a gente in, é, entendesse de instituir isso. Era uma unidade pequena, de cortinas, terapia intensiva de cortinas com visita absolutamente livre, familiares participando do round se quisesse. Então eu penso que vai se criando assim uma cultura, né? É, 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 é triste reconhecer que o Covid fez um corte nesse, assim, brutal. Nesse, nessa caminhada mas eu penso que a construção de um clima né uhum. dentro do hospital de discussões de cara multidisciplinares aonde a família pode participar é, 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 e deve participar se quiser é, é, é fundamental nessa construção. Eu e sei. mais recentemente, e mais recentemente, o Fernando Xavier, que já era membro do corpo clínico do hospital, vai uhum. para o Canadá, faz a especialização e volta e agora constitui, constitui formalmente uhum. esse grupo. É, é, e, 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 e a gente tem recebido, obviamente, as visitas sob demanda e, e, e se mantém a discussão. Mas o, o que eu acho que é, é, foi importante a, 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 a criação vamos dizer assim de um ambiente a, a criação de um ambiente que vai que vai se autoalimentando que vai vai, vai construindo não é? É, porque no campo da, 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 da Medicina intensiva é, é muito claro quando eu comecei a, a, a fazer medicina intensiva medicina intensiva era é, o objetivo era cuidar de indivíduos jovens com doenças graves, e poucas disfunções no sentido de naqueles ambientes de grande incorporação tecnológica e para época eram então incorporações muito assim dispares do que acontecia no resto do hospital na terapia intensiva então ali só Devia ser dedicado para aquelas pessoas que, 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 que na, na teoria, teriam sempre as melhores chances de aproveitar todo aquele ambiente tecnológico e o conhecimento que se formava dali. Evidentemente, a medicina avançou e, e, e fez com que as pessoas é, conseguissem viver com as suas. É, é, doenças, comorbidades, transplantes, insuficiência cardíaca, enfim, é, é, doenças imunológicas, e, e, e isso mudou totalmente a face da medicina intensiva. E é óbvio, e é óbvio que isso, é, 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 essa situação atual é uma situação em que o olhar para. As condutas que melhorem a qualidade de vida nessa trajetória dos pacientes é, nos obriguem a todos a, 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 a estudar e ampliar nossas ações é, é, dentro do campo da medicina paliativa, né? da, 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 dos cuidados paliativos. Perfeito, perfeito. Muito obrigado, doutor. É muito rico né, essa retomada da história. Eu acho que isso é essencial. Né? A gente tem, talvez agora, uma coisa que está mais formada, mais estruturada, mas a gente sabe que isso vem de inquietações. né? Até depois queria convidar um pouco o Dr. José Afonso para compartilhar a experiência dele. Acho que o Quinta vem desse lugar também de uma inquietação do corpo clínico e de uma necessidade de. Estamos fazendo algo que não parece mais fazer sentido. né? A, a, a terapia intensiva é pensada para esse paciente, que a gente consegue reverter e ganhar tempo de qualidade. Um paciente que está, talvez, morrendo inevitavelmente num processo de doença. Né, construído, que eu não vou conseguir, com a máxima tecnologia do mundo, reverter ou dar tempo de qualidade, é, talvez realmente não, o paciente não, talvez não deveria estar lá. E o que é difícil hoje em dia, é uma dor que a gente tem, é que talvez é o lugar que a gente também consegue fazer controle de sintoma, porque na unidade de internação, talvez a gente, nem todos os hospitais têm uma complexidade para controlar o sintoma de um paciente né, grave. Aqui no, no Análise, a gente está com uma equipe bem legal, é, a gente acompanha uma paciente super complexa com é, refratária, dor total, sofrimento existencial, a gente tocou ela muito tempo no quarto, e no último dia a gente deveria ter levado ela para a UTI, porque não deu, assim, a gente não tinha unidade realmente, como por exemplo, a unidade de cuidado paliativo conseguiria, e a gente sabe também dessa interface, né? Então talvez se a gente tiver uns minutinhos, a gente poder falar um pouco também de, de um dos trabalhos que a gente vai desenvolver agora na, na Câmara Técnica, que é pensar, cuidado do fim de vida na UTI. A gente acha que não é o ideal, mas talvez é o indicado em alguns casos, talvez dentro da nossa realidade Ainda é uma maneira de garantir controle de sintomas, né? Então, eu queria chamar um pouco o Zé Afonso para pegar esses dois ganchos, né? De, de, dessa parte da, da história, que vem de uma inquietação né, pessoal, dos indivíduos, e também de como está né, esse dia a dia atual, essa integração com o TI e tudo mais. Zé? É, assim, primeira coisa é a felicidade da gente. É, poder estar aqui ouvindo o depoimento de cada um de vocês e o documento que a gente está estudando hoje, né, que é o tema do nosso encontro, ele fala sobre contextos diferentes, né? Sim, é, você vê que a gente tem aqui contextos muito, muito diferentes, né? Mas o que que a gente tem em comum? A gente tem em comum, talvez o que eu também senti, né, muito tempo atrás lá no quinta, que é uma um desconforto, uma inquietação, né? Uma sensação de que alguma coisa que a gente está fazendo não está dando certo e que de repente alguns doentes que a gente imaginava assim eu posso eu, eu falo pela experiência lá da, da semi intensiva né semi intensiva é uma unidade que foi criada na época que a gente eu era oriundo do e a gente não sabia muito bem o que que a gente ia fazer com a semi intensiva o que que era a semi intensiva é é a semi medicina você você vai ser semi médico você é uma unidade crônico é uma unidade né? então assim eu sofri bullying naquela época isso foi no ano de 2006 tá e aí, a gente começa a receber é, esse contingente de doentes que conseguem sobreviver, como o Juan falou, a, a, a tempo de internação em terapia intensiva, e cada vez mais a terapia intensiva consegue é, postergar a morte das pessoas. Esses pacientes chegavam na semi-intensiva, e a gente tinha a ideia que a ideia assim: ah, o doente saiu do CTI, vai para a SEMI, vai continuar melhorando, da SEMI ele vai para o quarto, do quarto ele vai para casa, e esse é o caminho. Só que a realidade começou a mostrar a gente com muita clareza que isso não acontecia. Né? Então, por quê? Porque a gente tinha ali um, um, um misturado, um grupo heterogêneo de doentes, muitos deles em terminalidade de doença, de todas as doenças possíveis e imaginárias, é, outros em fim de vida, e outros não, que seriam doentes pós-agudos que continuariam. Então, isso trouxe para a equipe é, um desconforto grande, porque aquela história assim, dos indicadores, a morte é sempre um, um evento não desejado, então assim, está na semi-intensiva, começou a piorar, volta para o CTI. Né? voltou o Cti, melhorou mais um pouco, volta para ser intensivo. E o que, que a gente assistia? A gente assistia um, um movimento pendular de seres humanos com doenças muito avançadas e um sofrimento brutal, né? tanto desse ser humano ali que às vezes não conseguia nem se manifestar, mas da sua família e da equipe também. Né? Então assim, é, é, eu tenho depoimentos riquíssimos no hospital ao longo desses anos todos, né? é, da sensação de impotência. É, do profissional, assim, a grande pergunta é sempre a, a despeito de todo recurso que eu tenho o doente não melhora o que, que eu faço com isso como é que eu me sinto diante disso então daí foi é, essa inquietação já vinha incomodando é, é, alguns de nós aí é um ponto fundamental que também esse documento traz para gente que é, é as pessoas sofrem e aí as pessoas são os doentes suas famílias e os profissionais por desconhecimento então simplesmente o assim, seguinte você, intuitivamente, você olha e você percebe que alguma coisa ali não está batendo com aquilo que você, como profissional de saúde, no caso, no nosso médico, mas tem todos os profissionais, a gente está percebendo, a gente não está conseguindo fazer o bem, né? E aí, assim, a gente precisa entender por quê. Então, foi aí que a gente... É fundamental buscar o conhecimento. Então, foi aí que, lá em 2012, 2013, eu fui fazer especialização. E aí, eu comecei a me dar conta. Falei, olha, ah, eu consigo... Eu comecei a nomear o meu a minha inquietação. Cada aula que eu tinha, eu falava: e é isso, é isso, é isso". Então, é, você tem uma sensação inicial, Rodrigo, é, que é paliativista, né, de que é, Fernando está aqui também, né, os personagens, de que a gente começa a descobrir uma nova, um novo horizonte, né. E isso é, é, é um momento muito perigoso. É, eu era, eu era representante da nossa turma de formandos, né, da, da especialização. E era um alerta que eu fazia, porque a partir daquele momento parece que você adquire um conhecimento e que você passa a ser o, o dono da, né, da, da, da lâmpada, o gênio. E isso é uma armadilha, porque isso traz a possibilidade de você criar, gerar um conflito é, bioético enorme na convivência com os colegas. Né? Ou seja, há, há um mês atrás, há um ano atrás, a gente não tinha noção e agora eu consigo nomear e eu passo a ser o dono da verdade. E isso traz um, uma zona de conflito grande. Então, por isso que eu falo: a gente precisa. Primeiro, tem. A gente tem que ter liderança, lideranças conscientes né? e maduras. Segundo, lembrar que hoje está muito claro, isso é um dever ético, não é mais uma opção. Né? Então, todos nós aqui, é, que, é, que trabalhamos com pacientes que, na sua trajetória, existe, existe muito sofrimento, a possibilidade de piora evolutiva e ameaça de morte, nós temos que reunir as competências para isso. Tá? Então, isso é, isso é um ponto. É segundo, então, é, a gente precisa integrar. Né? Então, assim, não é. É um ou outro, né? não é excludente, pelo contrário, é integrativo. Então, é por isso que é importante a gente integrar toda a equipe multiprofissional. Para a gente começar a ter um olhar e, e, é, diferente, é, para que a gente possa fazer jus às necessidades daquele que chega à nossa frente, tá? e as nossas necessidades também. Tá? Assim, alguma coisa tem que mudar, esse já está mudando, você vê nessa linha do tempo que você mostrou, é, é muito é, gratificante a gente ver, e assim, óbvio que isso tem que continuar e de forma. É, ampla, né, com a câmara técnica é um é um ambiente que a gente pode compartilhar essas experiências e um ajudar o outro, né, não pode deixar ninguém para trás, um ajudando o outro, mas é, assim, acho que é um caminho sem volta, né, Rodrigo, é um caminho da, é, da necessidade da assistência de saúde contemporânea e assim é essa esse documento inclusive fala da necessidade urgente, né, uhum. mas assim a gente tem que ter paciência também para a gente não atropelar as coisas porque sem conhecimento a gente não avança, tá? Então é, assim exatamente. É, e a gente tem que ter paciência, mas é uma paciência, vamos dizer assim, uma paciência inteligente, né? Uma paciência ativa, é, é, é que tudo tem seu tempo e é que a gente tem que conquistar. Olhar para trás agora, você vê que o, o avanço foi enorme. Então acho que é um Sim. pouco disso. Né? Vou, vou, vou parar por aqui. Perfeito. Não acho que é isso. A gente vem do, do lugar de uma inquietação, mas é importante procurar o conhecimento e fazer isso de uma maneira né, estratégica. A gente até por exemplo, na, na comentária sobre a política nacional, a gente fica um pouco preocupado, como que da noite para o dia a gente vai ter equipe de cuidado operativo em todo o país, né? porque vai, vai vir verba para todos as, as, os municípios, mas aí estuda-se né como que vai ser a formação dessas pessoas, e aí eu acho que também é uma outra, um, uma oportunidade, um dever da, da, da Rede DOR, do IDOR, né? como você recebe lá os residentes para poder, né os residentes do Inca ver o um não-oncológico, é, a gente tem né, a oportunidade de, de, de estar dentro do IDOR também compartilhando, né? a gente tem essas, essas pessoas de excelência para a formação. É, e uma coisa que, que você comentou um pouco, lembrei bastante da fala do Dr. Juan também, essa coisa da, do paliativista que parece que sabe de tudo e aí é, fica uma coisa desconfortável. Né? Então, a gente vivencia isso muito com os residentes lá no HC. Né? Eles chegam eu falo, não, falam calma aí, vamos ver, tem que ouvir. Às vezes eles vão ter uma perspectiva que a gente não tem, a gente pode estar errado e mesmo que a gente ache que esteja certo, a gente vai construir isso com o tempo. É, queria aproveitar uns minutinhos finais é, para perguntar um pouco, uh, para deserrer, como que era a integração uh, do cuidado paliativo pediátrico lá. Se existia uma equipe de cuidado paliativo ou os intensivistas faziam isso? O que a gente vê, tem até algumas publicações um, uh, recentes sobre três modelos de cuidado paliativo na UTI. O intensivista que especializa em cuidado paliativo, o paliativista que vem, dá o parecer e vai embora, e uma ideia de integração em que o intensivista sabe sindicato paliativo, mas o paliativista vai estar lá, vai estar próximo. É, também, isso, né, obviamente, é, se estende aos outros convidados, se alguém quiser comentar um pouco disso, sobre esses modelos, mas é uma curiosidade do, da experiência em Miami mesmo. Eu ia fazer uma pergunta, mas eu vou responder a pergunta primeiro e depois. <laughs> mas eu vou responder a pergunta, porque eu tenho uma, uma pergunta bem disruptiva, né? que, que é para ger, gerar discussão mesmo. Então, mais e mais a gente se fala, e graças à evolução dos cuidados paliativos, eu acho assim: não é só a evolução dos cuidados paliativos, mas a evolução do entendimento do que a terapia paliativa representa, né? E, e graças a Deus, um, pelo menos a experiência que eu comecei a viver, não foi nos últimos oito anos, foi nos últimos dois anos, três anos é que uh, tem esse reconhecimento que a terapia paliativa não é só cuidado de fim de vida mas isso tu fica ainda surpreso para não dizer chocado uh, que esse conceito não é common ground não é comum a todos né então eu acho assim principalmente nas especialidades cirúrgicas agora que eu acho que está uh, uh, né, eu trabalhava com cirurgia cardíaca pediátrica agora que tá abrindo os olhos para que Uh, cuidado paliativo é cuidado de sintomas, né? É comunicação, é manejo de conflito, né? E <laughs> engraçado, tinha um cirurgião, por exemplo, que ele assim, não, vamos chamar o cuidado paliativo porque eles estão achando que o um paciente está morrendo e nós não, pelo amor de Deus. <laughs> então, graças a Deus está se falando mais entre cuidados para o o papel do do paliativista primário e secundário. O primário é uh, o intensivista, uh, uh, ou qualquer outro médico, né? o hospitalista, né? o pediatra, o internista que tem, uh, não diria, não é nem especialização, mas que tem um bom entendimento de cuidado paliativo primário, e no momento que não consegue controlar os sintomas do paciente ou que não consegue uh, manejar. A área paliativa desse paciente usa a terapia paliativa secundária, que é o especialista, como uma retaguarda. Então, mais e mais a gente está uh, tá se divulgando uh, ou se propagando a ideia de formar paliativistas primários. E para que? Para, de maneira geral, melhorar o cuidado do paciente, né? De qualquer paciente, não é só o paciente que está morrendo, né? mas é aquele paciente com diagnóstico ruim. É o paciente. Uh, eu vou fazer minha pergunta na sequência, né, depois que os panelistas uh, puderem responder também contribuir. Mas é daquela criança que vai se tornar um adulto jovem, que vai se tornar um adulto crônico e que vai ter uma doença incurável. Então, mais uh, reconhecimento está sendo angariado no cuidado paliativo primário. Né? e reservando casos especiais para o especialista ou secundário. Perfeito. É. É, acho que essa, essa ideia é muito importante, né? que todo mundo tem que fazer cuidado paliativo, mas também a gente vai ter algumas pessoas que vão é, se dedicar mais e vão é, a, é, atuar em alguns casos um pouco mais complexos. Fernando, acho que está com a mão levantada. Fernando Xavier, não sei se você está conseguindo abrir, a, a gente não está te ouvindo. Agora, gente, desculpa, foi é, que houve um problema de conexão, não consegui um lugar Sim. tranquilo para abrir a câmera, mas queria primeiro comemorar né, esse encontro de lideranças tão grandes de cada área e tal, e debruçado sobre um tema que nos é tão caro, né? E há um pouco que eu queria trazer de, de provocação e perguntar para todos os especialistas aqui, né? De, de paletivistas primários né como a gente falou agora de cuidado coletivo primário em cada uma das suas áreas então assim a, a sensação é de que todo mundo estava inquieto né todo mundo estava é, incomodado né então se a gente é, quando a gente abre uma janela para o cuidado coletivo no hospital terciário é, a menos que as pessoas realmente estejam ainda muito no, ligados ao conceito de, de processo ativo de morte né cuidado paliativo no cuidado processo ativo de morte o fato é que essa inquietação do será que eu estou fazendo uma boa medicina, né? Será que eu estou usando essa tecnologia toda a favor real dos pacientes? Ou, ou, será, ou será que 70%, por quarenta por cento do meu tempo eu estou fazendo mau uso, né, de uma tecnologia e gerando sofrimento com ela? Né? Então acho que essa inquietação é uma inquietação universal é, para qualquer colega de terapia intensiva. É um pouco um paralelo. E o Val Harari é um, é um historiador, né, que tem discutido muito a da humanidade. E uma coisa que ele fala sempre é que cada vez que a gente faz uma criação de tecnologia disruptiva, é... a gente não está não preparado para usar ela, para criar uma sociedade que usa essa tecnologia, né? Então, quando a, a Revolução Industrial aconteceu, né? até a gente voltou, entrar, construir uma sociedade industrial que não explorava colônias e não explorava mercados e não gerava sofrimento de escravidão no meio do caminho, a gente levou muito tempo, né? Então a minha sensação é que até a gente em terapia intensiva, na cardiologia avançada, nos devices, a gente criou tecnologias disruptivas e a gente está aprendendo como é que a gente convive com elas de uma maneira a reduzir sofrimento e aumentar a qualidade de vida do ser humano, mas ainda estamos na fase de adaptação e, e medos e perdas e, e do possível mau uso, na época que a gente ainda está criando colônias e, e mercados né, que a gente explora sem querer, né, achando, querendo fazer o certo. Então eu acho que a gente agora está num momento virada de, de curva, né, onde a gente está criando, construindo estruturas para construir uma sociedade é, de uso de medicina, uma, uma prática médica, uma prática em saúde que usa essas tecnologias de uma maneira que a gente já aprendeu quando dura apenas e que precisa ser revista. Então eu queria um pouco perguntar assim: vocês estão aqui hoje palestrando, estão dividindo com a gente e tal? Eu queria saber o quanto essas angústias já existiam. E o que, que vocês têm de esperança de que, de que a reestruturação diminua as angústias de vocês na prática de vocês no cuidado desses pacientes nesses próximos, vou dizer, três anos, nem vou dizer dez anos. O que, que vocês esperam daqui para frente? Boa, vamos lá. Algum convidado quer começar? Vou, vou, vou voluntariar aqui, Juan. O que você acha que. Como é que a estrutura. É, como é que essas nossas discussões do dia a dia. Como é que nossas angústias compartilhadas. Você acha que de alguma forma vão conseguir mudar estruturalmente. Não a minha prática e a sua prática. Mas estruturalmente a prática da terapia intensiva nos próximos três anos no Brasil. Com todos os bloqueios legais e culturais que a gente ainda tem por aqui. Eu, eu acho que é inevitável. Né? O. o das coisas que me espantaram é, é, nos, no, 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 nos cursos de pós-graduação, mestrado, doutorado em bioética, a quantidade de intensivistas que estão hoje buscando essas essas formações, né é, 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 um, através de um estudo mais formal. Isso, isso não vem à toa, isso, é, isso, isso são as angústias que batem no peito de quem está discutindo à beira do leito os, os seus pacientes. É, é, isso isso é inevitável, isso é inevitável, eu acho que é, é, o, o, o avanço dessa necessidade é, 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 é e, é claro, a, a, a questão da utilização adequada de recursos a gente não pode é, não pode ignorar que é uma questão também que que, que entra né? muito muito desperdício é, é, de energia e, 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 e de, de recursos é, canalizados para resultados que que nós passamos a considerar ruins né nós mesmo passamos a considerar ruins então eu acho que é, é, é esses é, grupos é, que estão interessados e, e, e de alguma maneira, é, estão no primeiro pelotão, né, como o, o grupo que é formado aqui pela, pela rede, né, com, com apoio do IDOR, são, são, são um espelho das angústias de quem está sábado à noite... É, dando plantão na unidade de terapia intensiva. Eu acho que é uma obrigação, é uma obrigação das grandes estruturas atender a essa, é, a, a essa demanda que é uma, eu estou falando da demanda é profissional, mas ela é um espelho do que as pessoas percebem na demanda dos pacientes das suas famílias. Perfeito, perfeito. E no final das contas é isso, né? Acho que é mais provocativo ainda para ser, para ser ainda mais contundente, né? É... Mais do que um desperdício de recursos, porque é lógico que a gente está sempre otimizando recursos, e usando a nosso favor, e a gente até está numa situação muito privilegiada de praticar a medicina na rede do órgão, no universo de recursos. Né? É... Mas sem dúvida tem essa ponderação ainda do lugar de recursos limitados. Mas ainda mais provocativo, independente do volume de recursos que você tem à sua mão. É, o quanto a gente está dedicando recursos em gerar sofrimento, né? Quanto a gente está dedicando recursos a, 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 a gerar situações de sofrimento existencial, físico, emocional para aquele paciente, para a família em volta, é, por uma, cada vez mais prolongadamente, porque cada vez a gente vai ficando mais eficiente nisso, é, sem, por, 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 por falta da oportunidade de discutir a, a coerência, a lógica disso que a gente está fazendo, né? Então, acho que, é, acho que é essa angústia maior que, que aperta a todos nós mesmo. Obrigado, Juan. Acho que é exatamente isso, refletindo a angústia de quem está na ponta, de quem está na frente, e, e não só da família do paciente também. Perfeito, perfeito. Eu, queria, eu quero muito ouvir a pergunta da Desiree. Diga lá. que Exatamente o que o Fernando falou. Assim, eu acho que uh, todo mundo sabe que a medicina nos Estados Unidos é, uma, é a medicina mais cara do mundo, né? E eu gostaria de recomendar um livro que eu acabei de ler para o meu MBA, que se chama Nudge, do Richard Taller. E uh, um dos capítulos se fala sobre o custo da vida. Qual é o custo monetário da vida? E todo mundo fala assim, não, ninguém, tem, não, né? Que pergunta é essa? Isso é absurdo. Isso não tem, como é que tu pode monetizar uma vida? Né? Mas na verdade, por razões econômicas, existe. E esse curso é de 6 milhões de dólares. Então <laughs> muita gente se fala e, e isso é uma coisa assim que para mim é, é, foi muito foi uma coisa chocante ler esse livro porque trabalhando na área de devices eu já fiz parte de com painéis de discussões com o FDA sobre liberação de devices novos, né? Sobre as categorias de devices quando passa de categoria para três as quedas as as uh, alguém botou no, no Amazon perfeito. <laughs> que é tipo daquele uh, device exemption, né? que são dispositivos que são usados, que não tem, uh, são inovadores, não tem terapias substitutivas, e eles não podem dar um painel formal, uma avaliação formal, se esse dispositivo é bom ou ruim, por falta de terapias alternativas. Então, é um conflito muito grande e tem que, principalmente nós trabalhando na área de devices, né, que até alguns meses atrás eu trabalhava, a gente, quando trabalha em inovação, a gente tem que ter uma responsabilidade técnica. De dizer também, uh, ou providenciar, ou gerar literatura que dê formação para as pessoas usando esses new devices, que é um custo absurdo e que deve ser pesado também no investimento das pessoas. Então, Fernando, respondendo à tua pergunta, como é que a gente vai ver a medicina intensiva, medicina de inovação, de devices nos próximos 3, 5, 10 anos? Inevitavelmente essas conversas vão entrar na mesa, porque uh, usar devices caros, medicações, né, terapia higiênica principalmente uh, sem fundo, alguém tem que pagar a conta. Então uh, mais e mais a gente vai falar da, do da papel ético e da responsabilidade fiscal de e terapias inovativas, principalmente em países que estão em desenvolvimento. Então, eu, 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 vai ser um natural, e eu acho que é a melhor maneira de fomentar isso é fazer o que a gente está fazendo aqui e agora, é discutir e colocar experiências, contrapontos, e mais a gente vai começar a gerar uma literatura que vai dar suporte a isso, né? Não é só uh, mostrar qual a bomba ou qual a terapia gênica para o tratamento ou terapia imunológica para o um tratamento de câncer vai ser o melhor, mas como aplicar isso de uma maneira responsável. Perfeito, perfeito. Muito bom dizer, eu acho que é, eu isso muito também na oncologia hoje nesse... Você tem discutido isso, financiamento do cuidado paliativo dentro da oncologia, quando cada vez mais com terapias novas, o tratamento oncológico específico que pode modificar né, tempo de doença, de sobrevida, etc., fica mais caro. Então, poxa, eu vou deixar de, de financiar um tratamento que pode mudar a história da doença? Não, mas também o, o, o recurso é finito, né, de onde vai vir aí? Até que você falou nessas coisas de exemplo, de, de exceção, a gente vê muito isso do clínico, então às vezes o paciente está... Em... Né, evoluindo doença, e existe uma esperança de entrar num, tra num, num trial, e tem esse dado, né, estatisticamente, quantos trials de novas drogas mudam alguma coisa de história da doença, é muito pouco. Mas esse não oferece cuidado paliativo nesse contexto, né, oferece cuidado paliativo muito mais geral do que ofereceria, e né, no final do dia tem um, um bolo do dinheiro, a gente tem que pensar nessa parte também. Acho que já coloquei o Nand aqui no, no chat, vai entrar na minha lista. Tem um livro mais antigo, mas que é interessante, que é da Joan Lin, que chama Sick to Death and We're Not Gonna Take It Anymore. É tipo assim, é, essa. É, é, é de 2004 lá nos Estados Unidos, mas essa é a inquietação. A gente gasta dinheiro para causar sofrimento para as pessoas. Como, né? Por que, que isso acontece? Mas acho que, assim, para não prolongar muito o nosso tempo aqui, agradecer demais a participação de todo mundo. Acho que se tiver alguém, né, se as pessoas quiserem fazer mais algumas perguntas finais, mas eu vou só fazer um repasse do chat aqui, porque eu tava devendo, eu vi uma um comentário importante da Lara que não tinha conseguido responder. Então retomando, né, o William tinha comentado da, da experiência do Glória do Copa, realmente muito importante. Peridiana, nossa parceira do Vila Nova Star, está é, conosco que nessa semana a gente fez vários eventos. Hoje é mais um dos eventos, colocando né, que apesar da importância do acompanhamento de pacientes cardiológicos, uma resistência a é acionar as equipes de cuidado paliativo. É, a gente tem uh, o Dr. André aí, trazendo essa experiência mais aberta, mas a gente sabe que às vezes é complexo na cardiologia. É, e o Fernando collab, né, corrobora depois que as doenças cardiovasculares são a primeira causa de necessidade de cuidado paliativo. O Frederico tinha comentado sobre a desmistificação sobre fase final de vida, antecipação de fim de vida. O Fernando tinha comentado dos Estados Unidos e Canadá. Aline comentou que é, a primeira contribuição é, em 2014 no Hospital Aliança com jornada de cuidados paliativos, que na época ela ainda não era do time, mas foi uma das palestrantes. Então, realmente, a nossa o tempo não foi completo mas segue essa mesma linha né inquietações na primeira metade dos últimos dez anos e ações nos últimos três quatro cinco anos é, Isabela comentou a né, fala do Dr Ângelo sobre a equipe multiprofissional muito importante que a gente não tem tantos palestrantes multi isso é uma, uma dor nossa a gente gostaria de ter mais palestrantes mais convidados hoje é, mas a gente tem dentro da câmara técnica um grupo de trabalho da equipe multiprofissional né de pensar o cuidado paliativo de uma maneira multi então quem tiver interesse de participar a gente faz reuniões é, acho que senão eles estão agora a cada três ou seis meses, mas é exatamente um fórum. A gente entende que isso é muito importante e é que vocês estejam conosco. É, a Lara, então, a pergunta que eu queria comentar. Ela é presidente do Comitê de Biética da da Aliança e da Regional, e refletindo sobre a necessidade de um código para permitir a norte natural, onde o código azul não seja indicado. Gostaria de saber se existe algum sentido da, na Câmara Técnica. Existe, a gente está estruturando. É na nossa esteira de trabalho, é, isso está no terceiro, quarto lugar, então talvez aconteça no, no início do ano que vem, mas é, já tem alguns hospitais que têm par, é, experiência sobre o que a gente está chamando de código branco, que é um código de conforto. Se o paciente está em dificuldade de fim de vida, eu não vou fazer reanimação, mas também não vou entubar, não vou... Então, o que, que eu vou fazer? Eu estou com uma é, a enfermeira, está lá com o um paciente, o paciente pode estar sofrendo, eu preciso que o hospitalista veja ele rápido, mas eu não posso acionar um código azul ou um código amarelo. Então, o código branco é uma maneira da gente ter isso documentado e conseguir capacitar esses hospitalistas, porque eles provavelmente não têm essa experiência de controlar sintoma. Mas, através de uma aferição de quanto tempo leva para as pessoas fazer, chegarem, do que, que é feito, a gente tem discutido colocar dentro do código branco a, o atestado de óbito, né, a, a declaração ali na hora, porque a gente percebe que é, é um momento extremamente confuso para a família, às vezes demora muito para o hospitalista vir, né, talvez não tenha um, exatamente um protocolo ali de luto imediato. então... A gente está desenvolvendo isso. Então, Lara, se você tiver interesse, fala conosco, a gente vai estar vai tá discutindo mais. O Fernando tinha comentado novamente aí da, da equipe Multi, a Isabela elogiando a Dzerre, a Rosane também, a Veridiana comentando: hoje já existe social ético fazer estudos com braços que não oferecem cuidado paliativo, uma vez que compro... já foi comprovado o benefício. Exatamente. A gente pensar nesse, nessa última publicação da Tema no Jama, é isso, eles compararam o cuidado paliativo precoce, que é o padrão ouro, com o cuidado paliativo gradual. Mas eu não posso mais fazer, né? Pegar um estudo sem cuidado paliativo. É, mas a gente percebe que isso ainda é um pouquinho distante. Prolongamos um pouquinho do tempo, mas está é, sendo muito interessante a discussão. Então, se alguém quiser mais, fazer mais alguma pergunta, algum comentário, é, antes da gente estar tá encerrando, e com muita felicidade, Rodrigo. né? diga lá. Não, só queria aproveitar, parabéns a todos aí, os palestrantes, é, quem está participando até agora dessa reunião. Eu queria deixar algumas mensagens aqui antes de, de você encerrar. Eu fico muito feliz, uma das coisas que eu mais prezo em Câmara Técnica é produção. Então, quando você fala, e todos aqui estão falando de, de cuidados paliativos, eu queria lembrar que a, é, esse ano foi liberado a orientação técnica nossa, né, da Câmara Técnica, sobre os conceitos, né, os termos utilizados. E eu estava revendo agora, e, e é importante, tem muita gente hoje aqui participando da rede, procure lá essa OTE 037, é da Câmara Técnica, para mim, é fundamental, são os termos. Para a tua ideia, eu estava revendo agora, tem 13 termos que tem que ter o um entendimento aí de hospitalista, intensivista, enfim. E dois termos que não devem ser utilizados. Ou seja, até essa, esse protocolo, ele dita isso. Então, eu fico muito feliz, nós temos uma produção, né, que é importante para um ano de, de basicamente, né, que a gente tem nessa estrada de cuidados paliativos e é fundamental para quem hoje está amadurecendo, tá, que não tem a política usar pelo menos um documento desse. Esse é um documento já de tema a desenvolver de cuidados preventivos, de ver quantas unidades estão avançadas, né, Já nesse tema, vimos na, na história aí, né, no tempo. Mas o quanto a gente vai avançar? E eu fico muito feliz nas nossas próximas reuniões, nossos grupos de trabalho divulgar cada vez mais o grupo de cuidados variativos em perinatologia, em pediatria, ou a equipe multidisciplinar. São três grupos de trabalhos importantíssimos para gente, e fico muito feliz do Rodrigo ter comentado aí sobre os novos protocolos que virão, e aproveitando, agradecendo aí a participação ativa de todos, aí Isé Afonso. O Fernando do Bar, a que fez alguns comentários, e todos são muito bem-vindos, que escrever é muito difícil, né? Todo mundo sabe disso, colocar um documento descrito e encaminhar para 74 hospitais. Mas fica isso como a minha fala final, Eu sou muito feliz de, primeiro, ter tido essa ideia, não minha, né, de terem se criado e ter vocês na liderança. O segundo, o censo foi fundamental. E agora, o terceiro, essa reunião. E o produto, né? A gente não fica sempre em reunião, a gente faz reuniões, mas traz os produtos. É isso, acho que é o um grande ganho da Câmara Técnica, que a gente vai, pelo menos pela, pela rede-dó, sedimentar, divulgar esse conceito e, e realmente mudar um pouquinho esse panorama. Rodrigo, obrigado aí pela, pela sua é. moderação. Eu que agradeço, doutor Carlos, acho que a gente está realmente conseguindo andar pelo apoio da Câmara Técnica, eu fico muito feliz disso, é, compartilho da sua visão, a gente precisa de conversar e produzir, então a gente está produzindo é, e queria novamente agradecer a todo mundo que está online conosco até agora, né? então assim, agora, até agora 50 pessoas numa, às 8h30, então assim, fico muito feliz de, de ter esse encontro conosco é, mandei ali o um informes do, do, de quem quiser fazer parte do grupo de trabalho e vou estar mandando também meu e-mail, caso alguém tenha qualquer dúvida, pode falar comigo para a gente dar seguimento. Queria agradecer novamente agora todos os especialistas, queria ter ouvido muito mais vocês, mas como a gente está com muita gente, né? Então agradecer Dr André, doutor Ângelo, é, doutora Dzerré, Georgia, doutor Juan é, e também, obviamente, participação do Zé, do Fernando, da. da... Veridiano de todo mundo aí no chat. É... Zé quer fazer alguma palavra final encerrar conosco? É, Rodrigo é, é, é agradecimento, né? Assim, e provocando o Juan um pouquinho. É, ao mesmo tempo que o COVID ele ele freou aquela aquela iniciativa, né? Exitosa lá no, no, no Barra, ele, é, na verdade, ele foi um tsunami de cuidado paliativo no planeta. Né? Então, ali, é, foi um tsunami de sofrimento. De uma certa forma, é, nos permitiu é, é, encontrar né, com as saídas para a gente poder é, abarcar tanto sofrimento. Né? E, assim, eu acho que foi uma experiência de vida humana né, que colocou todos nós, né, profissionais de saúde, família, paciente na mesma posição, né? Eu acho que foi um exercício de humanidade, humanismo, e eu acho que a gente, eu, pelo menos, eu acho que a gente sai amadurecido, mas amadurecido, né? Então, é, eu fico muito feliz aqui, eu acho que, Rodrigo, é, eu acho que a gente vê aqui um futuro breve é, de, de sucesso, né? Eu acho que a ideia do nosso congresso, no ano que vem, eu acho que ela começa a se materializar e se, é só a gente... É, poder garimpar com clareza, a gente tem, com certeza, hoje, nos diversos hospitais, é, iniciativas riquíssimas, que, que podem fazer é, o suficiente para a gente fazer um, um grande evento, né? mesmo que a gente saiba que tem que ir aos poucos. Mas, assim, muito feliz e agradecer realmente é, o tempo de vocês estarem aqui até esse momento. É, realmente, como o Fernando falou, é, é, um, é um assunto muito importante, né? muito importante para a gente aqui, é, e para todos. E. Que todos tenham uma boa noite e vamos seguir em frente aí, que tem muita coisa, muito trabalho para fazer, tá? Obrigado, gente. Obrigado, pessoal. Prazer. Boa noite. Obrigado, boa noite. Tchau, boa noite, pessoal. Boa noite, valeu. Valeu, casaca. Tchau. Gabriel, é, não sei se você está online, depois você conseguiu me encaminhar no e-mail.